E eu que coloquei uma caixinha de som dentro de um pacote de esponjas para fazer uma trollagem. E esse foi o resultado. Na hora que eu cheguei em casa, ele começou a falar comigo. Hã? Ei, Patrick, por favor, alguém me tira daqui! Ei, Patrick, por favor, alguém me tira daqui! Sério? Me tira daqui! Eu não aguento mais lavar pratos sujos! Tá tendo um problema isso aqui. Isso tá muito apertado. Tá estranho. É verdade. Eu cheguei em casa e ele começou a falar comigo assim. O que será que é? Ei, moça, para de caçoar. Aqui não está nada legal. O que é? Alguma coisa aí dentro? Eu não sei, eu comprei isso. Eu só quero comer um hambúrguer de seringa.